Pera. Pega aqui de manhã, vou de tarde, já tá todo porteira. Desse jeito aí. Vai ficar assim, ó. É aí. Tá, ó. Ó. Aqui do lado. Mas esse aqui, como é que fica. Aqui. Eita, qual que eu quero. Não, eles estavam aí sozinhos, eu tava ali. Eles abriram os buracos, fizeram os